A world technology leader in multimedia and car safety lives in the Norte, in Braga. Boschcar Multimedia employs more than 3,700 professionals. It develops cutting-edge technology. It explores the mobility of the future in intelligent and autonomous vehicles. And it is the fourth largest national exporter. A Bosch tem uma política de estar muito envolvida com os parceiros das regiões. Nós temos parcerias muito fortes aqui na fábrica de Braga, principalmente com a Universidade do Minho, onde temos projetos de inovação, portanto, estamos a desenvolver projetos de inovação há 10 anos. Dentro desses projetos de inovação, neste momento, já temos pedido de patentes superior a 90. Também temos outras atividades com a Universidade do Minho, nomeadamente o desenvolvimento do Clube de Fornecedores. O Clube de Fornecedores nasce da necessidade de a grande parte de nossas matéria-prima vir de países fora de Portugal, tanto, e principalmente da Ásia, e tentar capacitar os fornecedores nacionais de competências, de capacidade de ser suficientemente competitivos no mercado para fornecer não a Bosch, mas para poder fornecer a nível global. In a booming expansion, Boschcar Multimedia values the R&D technological know-how in University of Minho Laboratories. It participates in investments on innovation and co-promotion above 150 million euros, supported by European funds, and it motivates a network of small and medium companies in the fields of components, materials and automotive technology. Safi Plage, located in Famalicão, North Region, integrates the Clube de Fornecedores Bosch, Bosch Providers Club, in partnership with University of Minho and PIEP. It's developing Hybrid Plus, a research and innovation project. The goal? To develop solutions to mold high-precision products for the automotive industry by injection in metal and glass and polymeric material. A 1.2 million euros investment, supported with 925,000 euros by North 2020 European funds. A Safi Plage foi fundada em 1987, está localizada em Vila Nova Famalicão. Nós estamos focados em fornecer peças produzidas pelo processo de moldação por injeção para os setores automóvel, alimentar e eletrónico. Nós neste consórcio da Bosch para a Safi Plage, estamos a trabalhar com unidades de investigação e desenvolvimento, no caso do PIEP, também no Estado de Minho, que são um fator muito importante porque vão nos permitir desenvolver ferramentas e conhecimento com um caráter de inovação que são importantíssimos e fulcrais para conseguirmos de facto atingir os objetivos finais e termos um produto final com um valor acrescentado e com, como já foi dito, um caráter de inovação que são essenciais. Stories like this, supported by European funds, set North as a big industrial European region, exporting and innovative, with a high future mobility potential.